Tudo, hein, velho? Show, hein? Puta que pariu, hein? Olha o bichão lá. Eu quero ver ele subindo, velho. Bicho é grande, hein? Grande mesmo. Aí gente pra caralho, hein? Olha como que vira rápido, né? Ó, ó o poeirão. Vou filmar o bicho subir agora. O carretão tá postando corrida lá. Ei, cara. Olha o poeirão, rapaz. Nossa senhora. Lá em Boituva também é assim, ó. Desse jeito também? É, de terra lá também. Tá lá em cima, né? Já era. Vamos lá. O cara cai de pezinho, hein? É. Aí, pombo, salto duplo aí. Você não quer ir, não? Tá. Rapaz, aproveita. Tem mais um ali, ó. Rapaz, olha. Você é louco, cara. Sai daí. É. Show, hein? Coragem. Então, pai. Ah, você é doido. Acabou, né? Tem uns urubu lá agora. Tem mais um pouco, né? Ah, não. Fala mais, esse salto é zero. Ah, é.